young hero. He had walked to Ninja Mountain by himself. In his eyes, I saw what I had not seen for a thousand years. The powers to control Kuji magic. I knew that teaching this ninja would be the most important task in my life. During the day, I let him live the life of a normal young ninja. But at night, I taught him the ancient technique of Kuji to control the powers of nature, possess its creatures, to stop time, make campfire really fast. Hiro and Futo, my last ninjas. Time is running out. Tomorrow, they too will have to go. E aí, meninos do Joia? Depois que vocês viram aqui essa prévia aí de como que o Hiro surgiu lá na vila do mestre, né? Vamos enfrentar esse... Opa! Esse personagem aqui que o Thor encontrou, né? Personagem rápido, mas que o Thor também é ligeiro. Olha só. Já tirou dano da gente. Ele é... Olha lá. Ó. Sai daí, Thor, sai daí. Vai, Thor, vai, vai. Opa. Ó. Pronto, pronto. Deu trabalho, hein? Deixa eu ver, tem umas macieiras pra gente aqui. Perdemos sangue bom aqui. Deixa eu ver. Perdemos sangue razoável aqui, deixa eu ver o que, que é. Lírio de tigre. Eita, poxa. Vai, vai, Thor, vai. Essa é uma missão que tem muito inimigos no caminho. Então a gente... O melhor que a gente tem que fazer aqui é... driblar eles. E o... O caso aqui do Thor é que ele é rápido. Ele é mais rápido, ligeiro que isso até, né? A gente vai usar o poder dele pra... pra tentar driblar essa galera toda. Só que vocês estão vendo aí que tem... Deixa eu passar pro outro lado lá, se eu puder. Ah lá, tem inimigo em todo quanto é canto. Vamos fazer o seguinte, vamos enfrentar, né? Um passou pra cá, é um arqueiro. Lá vem a tropa, lá vem a tropa. Eita, poxa. Vai, Thor, vai, vai, vai. Vê que nossa. Olha quanta gente. Vamos tentar driblar esse povo. A gente tem que saber o caminho que a gente tem que ir. Eita, poxa, olha lá. Tem arqueiro, esse aqui do outro. É. Deixa eu ver. Pra cá. Mas, vamos fazer o seguinte. Vamos. Opa, não dá tempo aqui. Deixa eu ver, deixa eu ver. A distância não tem conversa, é o chum mesmo. Deixa eu ver. Correu. Ah, tem um. Ah, pensei que era os. Quer ver? Deixa eles aqui, né? Vamos lá, chum. Recuperar umas maçãs aqui. Recuperar nossa vida, né? Ainda bem que geralmente a gente encontra essas maçãs, mas ó. Vamos lá, mais maçã, mais maçã. Acho que não tem, acabou, acho que acabou. Tem mais uma. Tá, mas vamos deixar essa missão pro Thor mesmo. Vamos lá, Thor. Aqui o que a gente depende é da velocidade. Quanto mais a gente puder evitar os inimigos, a não ser que queira mesmo fazer pontuação, né? E aí se lembra que deu uma enchente boa, o castelo tá todo cheio. Cheio de água, né? Os adversários estão tudo em cima do das pilastras lá. Mas vamos seguir o caminho. Aqui o negócio é o caminho. Vamos lá. A gente tem que dar a volta por aqui. O problema é driblar esses caras. Como ele é o mais rápido desses ninjas aqui, o negócio é esse recurso. Quando não tiver que lutar, não tem jeito, né? Olha lá a galera que tá ali em cima. É, Thor é bravo, hein? Deixa eu ver. Vamos passar desses caras aqui.
Vou tentar pegar esses arqueiros primeiro, que eles acertam de junto. Boa, boa, boa. Vamos lá, vamos. Boa, Tora, boa. E agora... pega eu aqui. Bom, olha lá, um grandão ali. Vamos ver pra onde que a gente tem que ir, deixa eu ver. É, o caminho é daquele lá. Então é o seguinte. Olha, todo mundo caiu, ficou aqui em cima. Olha que beleza. Já que todo mundo ficou aqui marcando bobeira. Aí. Esse aqui nem conta, né? Boa, Tora. Eu ia falar o Shun, eu uso toda hora o Shun, né? Boa, Shun. Tem ainda alguém. Cara, tem um cara grandão. Esse cara grandão a gente vai evitar ele. Olha, olha pra cima que tem gente pra caramba. Vou tentar subir aqui, ó. Vamos lá, Tora, vamos lá, ó. Deixa eu ver se eu consigo o passo aqui. Isso. Vamos lá, vamos lá. Vou pegar esse povo aqui, ué. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Pronto, galinha. Agora você pode ir. Tem coisa que a gente não vai conseguir fugir. Vai ter que sair na briga mesmo, né? Vai, vai. Boa, Tora. Bora. Agora, agora. Vamos pular. Pior, ó. Meu Deus do céu. Pior que a gente tá levando dano, né? Vamos lá, vamos pegar esses caras. Boa, boa. O problema do Thor é que ele tem que chegar próximo, né? Do inimigo. Nisso ele vai levando dano. É quase igual a Suzumi. Só que... Ah, tem ainda aqui. Pronto. Vamos ver agora. Vamos ver pra onde que a gente tem que ir. Quanto a gente menos levar dano, lógico, é melhor. Ah, pra aquele caminho ali, naquela porta vermelha ali. Deixa eu ver. Vamos lá, Tora. Ah, mas eu posso brincar aqui. Beleza. Tem nenhum bicho pra resgatar aqui? Não, né? Eita, poxa, ué. Olha a situação. Cuidado aí, Tora. Cuidado aí que tem neguinho mandando. Tu vê com a flecha aqui. Vamos pegar esse cara. Pronto. Mais dois ali, vamos lá. Ah, droga. Peraí. Deixa eu... Em vez de eu ficar batendo cabeça com eles. É, vamos tentar. E driblando os cantos. Olha quanta gente. Eita, poxa. Vamos tentar aí. Deixa eu ver, acho que é por aqui agora. Até que podia. Como chama? Até que podia enfrentar esses caras tudo, mas vai dar um tempinho. É isso mesmo, Tora? Vamos ver se... Tá no caminho certo? É isso mesmo. Vamos subir aqui. Opa. Às vezes tem uns pontos de verificação ali, ó. Olha lá, ó. Vê que tá tudo. Vamos lá, Tora. Vamos lá. Vamos lá. Cadê o barquinho? Barquinho ou chapéu, né? Vamos por aqui, vamos ver se a gente despista ele. Deixa eu usar o... E ele fica marchando ali, né? É sempre eu tenho essas portas grandonas. Ah, tá. Aqui eu vou ter que subir aqui, não tem jeito. Aqui eu vou ter que enfrentar mesmo. Vamos lá, Tora, vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá. Aqui não tem como. Aqui a gente tem que enfrentar o inimigo mesmo. Agora, se nós tivéssemos uma mansãozinha aqui, né? Aí, já driblamos meio mundo. O cenário é muito 10, né, meu? O cenário é campeão. Vamos lá, Tora, vamos lá. Mais uma parte pra subirmos. Vambora, vambora. E é isso mesmo? Só em frente? Deixa eu ver, deixa eu ver. Vamos lá, só em frente. Ah, mais um...
Mais uma parte com água. Vamos lá, Tora. Pelo jeito é por aqui mesmo. Opa. Opa. Vamos lá continuar. Sair do jogo não, vamos dar continuidade. Fase com boss, né? O chefão aqui veio com perna de pau. Então a gente vai fazer o seguinte. Sai daí, Airo. Sai daí. Vamos sair dessa água aqui. Vamos nessa escadaria de madeira. Vamos passar por esses... por esses guardas. Nem vamos lutar com eles. Ele vai derrubar essa madeira vermelha. São três madeiras. E a gente segue os comandos aqui. Vamos lá, Airo. Opa. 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 E... pronto. Um pedaço da perna a gente já cortou. Volta lá na... é, aqui na escada. Dribla os samurais. Opa. Ai, ainda me deram um cascudo aqui. Sobe aqui. Bom, aqui tem dois que a gente vai ter que brigar, né? O cara até derrubou já. Até derrubou já a madeira já. Ficar esperto que... senão a gente cai lá embaixo. Pronto. Agora vamos lá na madeira. Olha lá. Comandos. Opa. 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 E... pronto. Só falta um golpe. Cai daí, Airo. Vamos lá. Canoa, canoa, canoa. Mesmo processo, vamos por aqui. Dribla esses carinha. Aqui a gente tem que brigar. A gente até pode passar batido por eles, mas... aí. Pronto. Vem pra cá, Airo. Aí a gente vai e pula aqui. Vamos subir. Aqui tem uma porção curativa. Olha. Com esses caras aqui a gente vai ter que brigar um pouquinho. Vamos. Não morre não. Demorou. Olha lá, já derrubou a madeira. Eu que não quero cair, né? Pronto. Opa, opa, opa. Não tô vendo ele, não tô vendo a madeira aqui, ele tá me dando golpe. Vamos, vem aqui, vem aqui. Isso, vem cá você. Vem aqui você. Vem logo esses caras me bate aqui. Não, ir aqui. Aí. Agora vamos lá na madeira. Comandos. Opa. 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 Eu acho que eu errei o comando, né? Tá. Vamos lá. Eu errei o comando. A perna do cara não tá. Eu troquei o comando. Ó, vamos lá. Vamos lá. Opa. Vai, tudo bem, vai. Opa, peraí. Deixa a câmera mudar aqui, senão a gente cai. Opa, ó. A gente ia pegar isso aqui, né? Vamos lá. Comandos, comandos, vamos lá. Presta atenção, Marcão. Aí, ó, não prestei, ó. O cara já me bateu. Vamos lá. Olha lá. Olha lá. Olha lá. Olha lá. Olha lá. Olha lá. Agora. Where's the captain? I'm out here, dear master. Would you like to bless us with your presence? Not really. I don't want to. What? You idiot! Young ninjas,
I have another challenge for you. From the frozen ground, he will rise and fly to the sky. And you will fail to your fate like a snowflake on a summer's day.